o fim do verão, que neste ano foi bastante chuvoso no Brasil, os especialistas da EPAMIG, que é a empresa de pesquisa agropecuária de Minas Gerais, fazem um alerta ao setor produtivo, que não descuidem dos tratos culturais das lavouras. Isso porque, com o excesso de umidade que foi registrada nessa última estação, as doenças fúngicas foram favorecidas e, por isso, o produtor rural tem que ficar atento, ainda mais nesta fase da lavoura, para que, caso haja alguma ocorrência, faça os tratos culturais da maneira adequada. Os especialistas da EPAMIG também fazem um outro alerta, um outro lembrete ao cafeicultor da região, de que as atividades de colheita devem se dar início nos próximos 40 dias para algumas áreas produtoras. E com isso é importante para que o produtor tenha bons resultados, planeje com antecedência a atividade no campo e faça as manutenções nas máquinas quando necessárias de maneira adequada.